me ajuda a trabalhar. Estou devendo as calças, pra isso eu tenho um agente, dá uma mão. Até queria ajudar, mas são os tempos de crise. A nossa indústria tá parada. Olá, senhoras e senhores, fãs de teatro musical. Eu sou Bruno Sigrist e fui convidado pelo Cena Musical para mostrar para vocês os bastidores dos bastidores do cinema. É isso mesmo, a gente está aqui no Teatro Santander e a gente vai mostrar para vocês Sunset Boulevard, o musical. Então, me acompanhem. E aí, arte? Show sumido. Você que nunca mais ligou. Encontrei alguém mais sexy. Tudo bem, tudo mal. Toma aqui 20 paus. Obrigado. Peraí, gente, peraí que o pessoal da parte técnica, artístico-técnica, tá fazendo uma alteração aqui. O que é isso aqui, Veves? A gente chama ele de Veves, mas o nome dele é Everton, tá? Explica pra gente o que tá acontecendo aqui. Esse é o quadro diário, onde a gente coloca as informações do elenco, quem sai, quem entra, quem vai reger, a data de hoje, qual é a sessão, o número da sessão. Essa peça, do ponto de vista de gerência de palco, né, de entrada e saída de cenário, movimentação de varas, ela é complexa ou ela é mais ou menos tranquila para vocês? Ela é mais tranquila. Ela é muito mais tranquila, mas tem um ponto que é o giratório, né? E aí ali tem que tomar um certo cuidado, então a gente tem uma atenção redobrada. Gente, olha só, a gente pegou ela num momento muito específico, que é o momento de preparação para colocar a peruca, né? Você tá fazendo os rolinhos. Quanto tempo você demora? Você é uma das primeiras a chegar aqui no teatro sempre. Eu chego antes, me arrumo mais rápido que eu posso para eu ter o meu tempo de concentração, o meu tempo de fazer o meu aquecimento e depois o aquecimento junto com todo mundo. E esperar mesmo, ter esse tempo de concentração. Não gosto de me arrumar, sabe, colocar a última peça do figurino e entrar. Eu também não. É melhor, porque a gente entra com mais calma. Muito parecido nesse sentido, em vários sentidos também. Vem descobrir os outros sentidos aqui no Teatro Santander, né? Descobri qual é o meu relacionamento com o personagem do Sigrist nesse musical. Gente, a gente está aqui nos corredores. Peraí. Júlio. Gente, aproveitando que você está passando aqui. Você é repórter agora? Eu sou repórter convidado especial do Cena Musical. Você é o, desculpa? Meu nome é Bruno Sigrist, todo mundo já sabe, mas a pergunta que não quer calar é qual é o nome que o senhor atende? Chega aqui, ó, mais perto. Qual que é o nome que o senhor atende? Porque é uma certa confusão no teatro musical. Júlio Assad. Desde quando? Porque, não sei se o pessoal se lembra, mas existia um outro nome para essa pessoa uns anos atrás. Faz mais ou menos 2 anos. Cara, assim, eu tive um ano terrível, assim. Profissionalmente, eu falei, uma coisa tá errada, vou fazer numerologia, e eu tive uns insights, umas mudanças de conduta, uns pensamentos muito inspiradores, e mudei de nome. E deu resultado, porque ele é nosso protagonista. Uma coisa que a gente queria muito mostrar pro pessoal do Cena Musical é a queda. Começa a peça, logo de cara, alguém cai do palco, as pessoas ficam assustadas, porque parece que a pessoa cai no nada. Ninguém, não tem uma área demarcada que o público consegue entender que vai acontecer aquilo antes que aquilo aconteça. Então é um susto. Hoje a gente vai mostrar para o pessoal do Cena Musical como aquilo acontece. O que tem ali embaixo para vocês não se machucarem. Júlio, eu teria medo de fazer isso todos os dias. Você chega aqui e se joga? É isso? É bom ter medo mesmo, porque tem técnica correta para cair, entendeu? Ah, técnica, mas não é tão alto assim. Técnica para quê? Cara, pode se machucar se você cair errado. Inclusive, é muito perigoso. Você não pode tentar, tipo assim, andando, caindo, falando, entendeu? Tipo... Júlio? Chama o sub. Ele tá vivo, gente? Tá vivo? Você tá vivo, Júlio? Pois é, te peguei, hein? Agora tô com muita prática! Sobrevivi, gente. É assim que eu morro. Peraí. Sobreviveu. Ele disse que ele sobreviveu. Então tá tudo certo. Tem uma saidinha aqui que tem uma... A parte mais difícil é não bater a cabeça aqui no teto. Sunset Boulevard, belo boulevard, pra quem tem o coração gelado. Sunset Boulevard, podre boulevard, onde quem venceu não tem passado. Você sabia que você ia dançar nesse espetáculo? Você sabia disso? Eu não sabia não, Bruno. Foi mais um presente que a Kátia Barros, né, me proporcionou, aproveitando a minha história com a dança, que sou bailarino desde moleque. Além de fazer o Sheldrake, que é uma responsa muito grande, ter esse privilégio de fazer o Baile dos Fantasmas me deixa bastante feliz. Vamos entrar no nosso camarim e ver o que está acontecendo. Vamos lá. E prepare os prêmios, porque essa galera vai levar tudo, hein?
É só pra dar um oi, porque já tá na hora da passagem de som. Eles vão subir e a gente vai filmar a passagem de som de lá de cima. A orquestra vai ser super legal, acompanha. Vamos lá, gente. Vamos lá. A gente está na passarela técnica para mostrar para vocês a vista que eu e o Rafa, mais um integrante do elenco, a vista que a gente tem durante uma das cenas da peça. A cena onde a Norma Desmond volta para os estúdios Paramount. E a gente fica aqui e desse lugar a gente consegue enxergar a orquestra inteira e a plateia do Teatro Santander. Oi, maestro, tudo bem? Pode mandar ver na passagem. Gente, agora vai ter a passagem de som e vocês vão acompanhar por um ângulo completamente inédito. Acabou de raspar a cabeça, foi isso? É, eu raspei a cabeça com um facão. E cresce, de um dia para o outro, já cresce bastante, né? Macho, não, tô brincando. Não, isso aqui, a gente tem que botar essa prótese, porque, enfim, eu tenho outros compromissos que eu não posso ter a cabeça raspada. E é claro que tem um trabalho bem específico, o Rafa faz muito bem, que é primeiro colocar a prótese, colocar a cola, cortar a prótese no rosto com álcool. Uma por uma? Todo dia? Todo dia. No caso, sábado e domingo, que a gente tem duas sessões, usa uma para as duas sessões. Você já tinha feito um personagem com essa cor, com essa escuridão, entre aspas, toda? O personagem que mais se assemelha seria o Juan Domingo Perón, quando eu fiz Evita. Agora, o Max, eu acho que ele é ainda mais denso, ele é ainda mais tenso, denso, misterioso. Pelo amor ao site, estamos pulando o aquecimento. Vocês estão ligados na importância dessa entrevista, quão especiais vocês são. Foi um super desafio para você, essa peça. Agora que a gente está na metade para o final da temporada, você acha que esse desafio foi o desafio que você esperava ou ele acabou sendo diferente? Não, eu fiquei com muito medo, foi dos trabalhos que eu mais fiquei com medo de não conseguir fazer, sim. Mas também foi o que eu mais me preparei com muita antecedência. Você chegou, eu acho, todo mundo chegou, o mais seguro possível. A gente ensaiou bem pronto. 10 dias de ensaio técnico, porque isso desestabiliza muito também, né? Eu já vi coisa que você tá com o personagem legal, você tá com as canções ok, mas o cenário anda, desanda, cai na sua cabeça, a roupa rasga. Aí não há ator que se garanta, né, gente? Quando que você fechou, que você falou, que a Stephanie chegou, quer fazer, você falou, vou fazer? Vou tentar fazer primeiro. Começou em julho. Você falou assim pra ela? É, porque a gente tinha que passar no teste do Andrew. Isso é muito importante de falar, que a gente tá fazendo um musical criado por gênios de lá de fora e a gente tem que passar pela aprovação. Inclusive Marisa Hort, né? Marisa Hort, Daniel. Sim, e ele se tem uma prerrogativa. Todo mundo que compra os direitos de fazer qualquer obra dele, os protagonistas têm que ser aprovados por ele pessoalmente. Cantando, visual, currículo, ele faz essa análise. Então, você já começa a passar nervoso um ano antes. Então, eu falei, topo, Stephanie, vamos tentar. Ela me explicou, falou, vamos tentar. Se ele não topar, dançou. Então, já começou uma seleção aí. Quer dizer, meio todo mundo passou por uma audição, né? Eu digo, ah, eu não fiz audição, mas eu fiz, né? Conversas e sussurros. Em meio aos figurantes, no coração, a sensação de antes. Bom, agora eu já tô aqui prontinho pra peça, mamãe me penteou, tá tudo certo. Agora só peguei aqui rapidinho o Jorge de Godoy, que é aqui nesse espetáculo, ele é assistente de direção musical e regente alternante, é isso? Exatamente. Ou eu tô regendo ou eu tô tocando e sempre faço aquecimento vocal. O Bauzes é o nosso diretor musical e regente, eu trabalho junto com ele para manter o show assim. Todo mundo já deve saber, mas eu acho que o trabalho deles, para deixar mais uma vez claro, é manter o que foi feito nos ensaios e, na verdade, manter o que foi feito na cabeça do compositor quando a peça foi montada, né? E essa peça tem uma partitura que é especial, né? Sim, a peça é muito difícil musicalmente. Ela é muito quebrada, tem uns compassos muito difíceis. Então, assim, foi um trabalho, você também pode falar, foi bem difícil, tem uns números bem complicados. Os ensaios com a orquestra também foram bem complicados, mas é isso que a gente faz ao longo da semana. A gente tenta manter isso sempre vivo.
tem uma coisa muito curiosa, porque a Brenda, na função da Dance Captain, ela tem que assistir o espetáculo. Então, o que acontece? Brenda, se você vier assistir aqui até 7 de julho no Teatro Santander, Sunset Boulevard, você vai ver que ela tem uma... Ela fica na plateia, né, assistindo o primeiro ato, e no intervalo ela vem e se veste, se arruma no meio da peça do espetáculo para fazer. É isso mesmo? É isso mesmo. Nesse caso, eu sou uma dance captain que também assisto o espetáculo, porque às vezes o dance captain não assiste todos os espetáculos, né? É. Nesse caso, então, eu assisto, aí é muito engraçado, porque eu assisto o primeiro ato, corro, fico maquiada, vou, faço, danço, entro no palco e depois volto e assisto no final do segundo ato. É verdade, você volta para a plateia. Olha que curioso, tá vendo? A gente está realmente desvendando os segredos dos bastidores de como se faz um musical na prática. Todos sabem que aqui é o meu lugar. Será tão grandioso, será um salto. Eu vou voar e vou chegar mais alto. Que nível de mudança aconteceu na sua vida por causa desse trabalho, desse personagem? A Norma, para mim, é um personagem assim, é icônico. Desde que eu era muito nova, eu adoro esse universo de cinema antigo, cinema noir, cinema mudo. E Gloria Swanson e a própria Glenn Close, que fez na Broadway. Então, para mim, era uma coisa muito distante. Quando pintou, eu falei, ok, agora quis tanto, né? E agora veio, como é que eu faço? Então, assim, eu não muito diferente do que as pessoas acham, eu não precisei emagrecer para fazer o papel. Eu passei no teste, enfim, gordinha. Mas como eu vinha de uma época de alguns problemas de saúde, eu decidi juntar esse emagrecimento que eu tanto precisava para a saúde com o jeito que eu enxergo a Norma, que era uma coisa mais mais magra, mais franzina, mais lânguida. Então, eu mudei a questão de alimentação, eu mudei fisicamente a questão de exercício, a perda de peso me fez mudar minha voz mudou. O personagem exige uma partitura muito diferente, assim, desde o grave até o agudo, então precisei estudar, correr atrás. Você ensaia em casa? Porque você, né, um alternante normalmente já faz menos sessões, né? Eu estudo bastante em casa para lembrar, enfim, para estar sempre com as músicas e o texto na ponta da língua, mas tem uma coisa que é o ao vivo, né? É o encontro com outro ator mesmo, né? Então isso é uma coisa que eu não tenho, que eu só tenho na hora e que acreditem, me ajuda. Ajuda bastante o Júlio, uhum, que é com quem eu mais contraceno, né, com o Joe Gillis, porque realmente toda vez parece que é uma novidade, eu causo um estranhamento nele. Né? E isso é muito bom para ser. Eu acho isso ótimo. É muito bom, não é? A gente sempre é uma coisa diferente, um momento diferente. Ele não tem tempo para acostumar comigo, nem eu com ele. E isso é divino. Gente, obrigado, muito obrigado por terem assistido essa matéria. Estamos finalizando aqui com as meninas maravilhosas. Obrigado, Cena Musical. Até a próxima. Beijo. Mais um teatro.